such great favors and fasten your seatbelt. If you have computers, you must turn them off and store them. Smaller devices must be stored or held for a minute. Thank you. Vai falar italiano? Tô aqui no hotel, tranquilão. E eita, coloquei a mão na frente. Eu ainda não tô acostumado. Tá muito barulho, eu não sei se nem está dando pra me escutar. Mas como vocês podem ver, tô aqui na sacada. Beleza? Essa foi a apresentação da sacada. Mano, ficou... Aê! Essa aí foi a apresentação da sacada. Quem vier chegando de avião pode ver que eu não sou muito acostumado com esse tipo de tecnologia absurdamente intensa desenvolvidamente. Mas estamos aí, né? Agora vamos por quantos inscritos? A galera da pesada, da briga da galera. A galera John Game, John Game. Olha ali os moleques ali. Aí sim, jumps aqui. Tá, tá gravando. Chama os 10, quero farmar. Personalizado, tem uma galera aqui. O Spop ali no canto, conversando com o subscriber. Tem mais galera lá pra trás, ó. Ah, moleque. Aí, não gravei nada, mas já estão aqui dentro da BGS. Tô aqui com o WG. Rockzinho e o Somero anti-cabelo. Eles saem do armário, o Rock tá saindo do armário. Presta a máscara. Ó, e nós, o Rock vai fazer um desafio aqui. O primeiro vai ser mandar o falsete. Calma aí, calma aí. Ah, falsete não, é easy. Não, falsete não, é a minha. Vai, é a minha. Vai, manda, vai manda o falsete, manda o falsete. Aqui. Eu testei e deu ruim, viu? Testou e chorou? Não, os caras não descobriram. Chorou. Não. Aqui, oh, a escrita chorou, mano. Aqui, ó, a escrita chorou. Chorou ou não chorou? Chorou, chorou. E daqui a pouco não. Aqui é mais ou menos uma hora, nós tá vazando. Daí amanhã tem mais. Eu já gravei pouco porque tá muito lotado. É, hoje eu gravei pouco. Passei no meu canal, galera, John Game, na panela do Sarinho. Aí, mano, passa no meu canal, a Eden Crash, mano, valeu. WG Brasil também, ô. Não importa não, WG Brasil. Aí, galera, ele tá valendo a mão, continua aqui lendo a mão do Mozart. O Mozart tá aqui. E aí, galera? Nossa, não tá gravando isso. Aqui o Spotão. Sou muito fã, sou muito fã. O Mozart é um grande. Ô, meu Deus, e ali atrás de Snoopy, ô, Snoopy. Ele e o Cactus, manda o Cactus. Ele e o Cactus, Cactus. Cactus BR, moderador aí, tá de fake hoje. É o Low. É o Low Gaming. É o Low Gaming de fake. O Zip tá aqui, mas ele tá de fake. O Zip tá ali, ó. Ali, ó. Aquela pessoa ali, ó. Tá ali, é o Hax da CHW. Não, a gente joga aqui já faz um tempo, mas a gente tá rodando ainda e eu não sei o que a gente vai fazer hoje, mas vai ser um dia muito divertido, de várias travessuras. Agora que eu tô aqui também, né, mano? Agora o Mozart tá aqui, ontem ele não tava. É, o Mozart tá aqui. E Cactus tá aqui também. E é nóis, mano, vamos ver o que nós faz. É, tchau, aí, tá gravando. Tchau, Miclo! É, galera, vocês estão gravando, mano. É, já foi assim. Ed chegou agora há pouco, agora ele tá aqui com nós. Só que nela. Isso aí, daqui a pouco sai mais um... Tem 12 pessoas! Daqui a pouco sai aí, mais um... Aí, passa no meu canal aí, tô na desk, é nóis! Daqui a pouco sai mais um highlight de CSGO, tá ligado? Aí, 5K de AWP na caixa lá, é nóis! 7 highlights ou mais todo dia, passa lá no canal do mano e vamos continuar fazendo essas coisas! Bora, caralho! E aqui tá... Olha os youtubers teens aqui, ó! Crepe de... Olhando pra cima! Mosaic! Olha o Taunt! Deixa eu mostrar o olho, faz o olho aqui, vai! Olha isso, mano! Esse cara, tipo... O Spop se indignou. Salve. Salve. E eu tô gravando um pouco porque não tem muita coisa pra fazer, a gente só tá zoando. Ui. A gente tá mais zoando do que fazendo coisa séria, então... Verdade. A gente joga uma coisa pra fazer, daí depois eu volto. O Mozart vai embora, já avisa aí, o Mozart já vai embora, acabou.
seu fã. Oh, meu Deus! Ô, mano, tá mais escuro aqui. Vai negar mesmo, Diniz? Beleza. Bota a luz de leve, Pandora, por favor, cara. Ô, louco! Valeu, mano. Galera, entramos aqui no stand da FTV, tô aqui com o Spock. Fala, galera. Com o Snifok também. É nóis, mano. Entramos aqui, temos uma pulseirinha. Olha a galera que tá ali embaixo. Tá top pra caramba aqui, a gente vai ficar daqui, depois a gente vai descer lá de novo. Nós. Galera, a gente acabou de sair lá do stand da NVIDIA de novo, tô aqui com o Spock. Oi! Oi. Bom, basicamente a BGS foi essa, o BGS enquanto inscritos no caso. Eu fui no dia sábado e domingo, beleza? Eu conheci bastante gente que eu não conhecia, tipo Mozart, Spop, e na real todo mundo, né, da internet. É, gostei muito de conhecer todo mundo, tá ligado? É, queria agradecer quem foi no encontro de inscritos, tirou foto comigo na BGS, também tirou foto comigo e com os outros youtubers e tal. É, queria agradecer mesmo, valeu. Vocês são top, mano, vocês sabem disso. E, mano, deixa seu like aí se você gostou, tá ligado? E que eu posso gravar outras coisas, tipo outros eventos e essas paradas assim. Então é isso, obrigado a todo mundo que assistiu, valeu, falou e fui!